Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Factory Town, no 13º episódio da nossa série, que já não é mais tão humilde assim. E vocês devem estar se perguntando, cara, Marcelo, as coisas estão começando a ficar complicadas, né? Já deve estar no endgame do jogo, né? Não, muito pelo contrário. Quando a gente entra na parte da mana, né? Quando a gente entra na parte da mana do jogo, nós estamos no midgame, tá? Nós estamos no midgame do jogo, tá? Então, ainda tem muita coisa ainda pra vir pela frente. Eu falo pra vocês, Factory Town é um jogo que, tudo bem, ele não tem penalidade, mas, tipo, o maior desafio do jogo é o jogador, tá? É limitado ao jogador mesmo. Tipo, se você não quiser fazer as coisas, você simplesmente não faz, né? Se você quiser fazer umas coisas extremamente complicadas, você pode fazer também, você vai obter o mesmo resultado, né? Que é chegar ali no final ali, que é fazer o Omnitemple, né? Mas ele não é, de fato, o final do jogo, né? Você pode continuar depois que você faz o Omnitemple e faz o nível de tecnologia 10. E por falar em nível de tecnologia, vamos começar esse episódio já produzindo aqui, enfim, a nossa tubulação de mana. E aí vocês vão entender um pouco a parte do transporte desses cristais aqui, ó. Do porquê eu fui obrigado a primeiro transportar os cristais com o trem, né? E agora vocês vão ver que a gente não precisa mais de transportar com o trem. E a gente vai mexer um pouco mais com os trens nesse episódio aqui. E demais coisas que tem para ser mexida, né? Vamos lá. Primeira coisa, vamos produzir nesse cara aqui mesmo a tubulação, porque a gente vai levar para cá, ó. A tubulação para produzir. Vamos colocar a receita aqui, ó. Já tá liberado. Tubo de mana. Cada tubo de vapor, uma gema e 8 de combustível, eu produzo 4 tubulação de mana, tá? É bem simples, a conta é bem simples. Então, é bem rápido, dá para produzir a tubulação de mana. Então, vamos lá. Eu só preciso colocar esse cara aqui para começar a puxar minério de ferro também, certo? E aí, com minério de ferro, ele vai produzir o cano direto. Só que eu vou trocar aqui, eu não preciso mais de tanto ouro assim, minério de ferro e minério de ferro. Começou a entrar, deveria estar entrando já, por que que não entrou? Tem ouro parado aqui ou não coloquei a receita? Coloquei sim, minério de ferro, não tá puxando porque não tem minério de ferro ao alcance, né Marcelo? Presta atenção. Vamos colocar aqui escavação subterrânea até o minério de ferro aqui, vamos colocar até onde der. Aqui eu posso puxar mais 2 aqui e mais 1 aqui. Aí, com isso eu pego toda essa área aqui. Dá pra puxar... Vamos ver até onde eu consigo ir com isso aqui. Ó, vai longe, hein? Deu pra ir praticamente tudo. Ó, deu pra pegar tudo. Opa, isso aqui não. Se a gente for colocando assim, ó, eu consigo pegar tudo, ó. Aqui, aqui e aqui, ó. Essa mina aqui consegue pegar todo esse... Tem muito ferro aqui, hein? Nossa, tem ferro pra caramba aqui. E a gente tá com a mineração dobrada ainda por cima, né? Então vai render bastante, tá? É, abusem da mineração dobrada, tá? Depois, mais pra frente no jogo, aí sim, no endgame, a gente consegue repor esses minérios, tá? A gente consegue fazer, tipo, plantações de minério. É bem mais pra frente isso daí, mas, tipo, até lá, utilizem o bônus da mineração, principalmente em ouro, ferro, as lascas de mana, as pedras elementais, utilizem o máximo que vocês puderem, tá? Bom, vamos lá. Já devo estar produzindo. Aqui agora eu vou colocar uma humilde carroça. Cadê? Caravana, desculpa. Caravaninha aqui, ela vai pegar a tubulação e vai entregar aqui. Vamos colocar o chão de pedra. Vou colocar até aqui. Boa. E até aqui, tá bom. Só para agilizar esse processo aqui, né? E agora eu já devo estar produzindo. Ó, já tenho 20 ali. Vamos colocar essa tubulação em algum lugar, né? Então, vamos criar mais um celeiro aqui. Agora sim eu vou acumular 1000, né? E mais uma carroça. Tá? Carroça não, caravana. Abusem das caravanas, tá? As caravanas, elas estão muito boas no jogo atualmente. E, tipo, não tem mais o problema de população, que eu sempre falo que tinha antigamente no jogo. Então, abusem das caravanas. Eu só vou fazer mais um caminho por trás, que talvez esse que tá vindo, essa carroça... Ah, ela foi lá por trás, ó. Nossa, ela vai dar todo esse rolê. Mas ela poderia vir por aqui, ó. Por esse caminho pra entregar nessa mina aqui, ó. E naquela outra mina lá, ela pode dar a volta por trás. Aí, já comecei a, enfim, estocar, ó. Pronto, agora sim, posso ir. Vocês viram que foram 3 episódios para começar a produzir tubulação de mana. Mas é claro, porque eu fui buscar as capas, fui buscar os livros, né? Tem tudo isso aí por trás. Beleza, vamos evoluir. Nível de tecnologia. Enfim, liberamos o poder de mana. E a pesquisa de conhecimento mágico nível 2. Ok, vamos lá.
Vamos para pesquisa. Agora nós temos o poder de mana, custa 500, ó, de pesquisa mágica. Tá liberado. E agora temos o carregador, o encantador, a poção de vida, o livro mágico, a lanterna e as joias mágicas. Agora nós podemos utilizar a magia para encantar os itens, para obter itens de maior valor, né? Maior valor, podemos dizer, comercial no jogo, né? Então vamos lá. Ok. Mas antes disso, a primeira coisa que a gente vai fazer é tirar os vagões que estão pegando mana. Cadê o trem? Vamos achar o trem aqui. Cadê o trem? Tá aqui, ó. Vamos lá. Vamos mandar esse trem parar. Eu vou mudar o esquema do trem, né? Eu falei no episódio passado, eu dei mais ou menos a ideia do episódio passado, mas eu vou já aplicar agora. O que que eu vou fazer? Eu vou dizer que esse cara aqui, quando tiver livro, ele vai entrar, né? Então aqui já tá certo, né? Esse cara aqui só entra para pegar o livro. Então daqui até, cadê? Aqui é livro. Então daqui para trás eu vou tirar. Então é só deletar esse vagão aqui, né? Eu não preciso mais da mana, vocês vão entender já. Depois que você tira o vagão que você quer, você tira o de trás, sai todos, tá? Olha lá, sai todos e os itens voltam todos para sua mão, tá? E agora o que eu vou fazer? Eu vou colocar mais vagões de livro, tá? Vamos carregar livro pra valer agora. Deixa eu só filtrar aqui agora que infelizmente não dá para copiar as configurações, pelo menos por enquanto ainda não dá para copiar e colar configurações. Então deixa eu só fazer isso aqui. Pronto, já coloquei todos aqui para pegar livro. Já vi ali. Eu tenho livro aqui em um dos vagões, então esse trem vai ser ativado e ele vai entrar no local onde ele tem que entrar. Só dá play aqui de novo. Beleza. Marcelo, por que que você tirou a mana? E agora, como é que vai fazer para continuar produzindo esse conhecimento? Então, agora nós temos a tubulação de mana. E com a tubulação de mana, né? Há alguns updates atrás, foi refeita toda a parte de mana do jogo. Tá? E isso possibilitou que agora nós podemos transportar a mana direto, tá? De um ponto ao outro, sem precisar dos transmissores e dos receptores. Tá? O transmissor e o receptor tá tecnicamente inútil no jogo. Estão, né? Tecnicamente inútil no jogo. Então, atualmente a gente só utiliza o carregador. Tá? Mas já a gente vai entrar nisso aí, não se preocupem. Tá? Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que trazer mana para esse cara aqui, né? Eu tenho aqui um armazém já com mana aqui. Eu preciso entregar essa mana para esse cara aqui, para ele entregar aqui? Não preciso, eu posso já trazer direto para cá, porque a tubulação de mana, ela é como se fosse uma tubulação de líquido. Então eu entro aqui na visão de mana aqui, ó. Eu entro na visão de mana, pego aqui a tubulação de mana, simples assim. Puxo ela daqui e vamos levar a tubulação de mana. Dei até um tempinho para produzir, né? Tô com 944 lá, produzido já. 956 agora. E agora a gente encaixa esse cara aqui direto no. Cadê? Peraí, deixa eu só voltar aqui que eu me perdi aqui. Cadê a tu. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui. E ele entra aqui, ó. Entrou no lugar correto? Sim, aí, beleza. Tá vendo? Já entra aqui direto. Detalhe, tá? Tem duas maneiras aí de você utilizar mana, tá? E joias de mana, tá? A primeira é essa aqui que você gasta o produto direto, tá vendo aqui, ó? Eu vou utilizar um livro, uma joia e uma capa, e com isso eu vou produzir um livro, tá? E tem a outra maneira de utilizar a mana, que é através, por exemplo, do encantador. Vamos colocar aqui o encantador. Deixa eu até colocar aqui para vocês verem como funciona. Vamos colocar o encantador aqui. E aí, no encantador, reparem que eu tenho duas receitas. Uma delas é a lanterna, que a gente vai precisar para a próxima fase aqui, ó, para o próximo nível. Eu vou rushar o nível 8, tá? Eu tenho bons motivos para rushar o nível 8, já já vou mostrar para vocês. Então, aqui, ó. Então, reparem que eu vou precisar de do quê? De placa de madeira reforçada, pedra polida, tá? É uma pedra chata de fazer. Mas ainda bem que a gente tem um ponto de comércio que tem a pedra polida e tá bem fácil de fazer. Tá bem fácil de fazer, tá tranquilo. E cristal de mana. Reparem que o resultado disso vai ser a lanterna e uma mana esgotada, tá? Essa mana esgotada, a gente consegue repor ela, tá? A gente consegue repor usando o quê? O carregador. Agora eu venho aqui, aperto aqui, venho no carregador, que é esse cara aqui, usa 20 blocos e 10 madeira reforçada e coloco. Por exemplo, três carregadores aqui, ó. Por que que eu só vou colocar três? Eu poderia até pôr um para falar a verdade, viu, para vocês. Porque lá vem o Coin Buster de novo. O desenvolvedor, ao invés dele colocar, sei lá, moeda roxa
pra ser Coin Buster disso aqui, ele me coloca moeda amarela, mano. Moeda amarela, tá? Uma coisa que antigamente tinha 1 de poder de produção, agora a gente pode colocar em 10 de uma vez. Aí, ó. Tenho 30 de poder. Então, isso aqui seria o equivalente a 30 carregador desses aqui, ó. Tá? Por isso que eu falei que eu só precisava de um. É por isso que eu disse que eu só precisava de um. Então, como é que isso aqui vai funcionar? Eu vou fazer assim, ó. Eu vou colocar a tubulação de mana, né? E eu vou colocar um pra cada. Um, dois, três. Essa tubulação de mana, ela vai ter como saída mana esgotada, tá? Ela já pega o filtro automático, ó. Ela tá mostrando aí que vai ser somente saída e mana esgotada, ó. Ela já mostrou pra mim já, tá? E vou fazer o seguinte. Vou puxar a tubulação de mana... Opa! Vou puxar a tubulação de mana agora pro lado de fora disso aqui e vou puxar pra cima e entrar novamente aqui nessa produção. E agora eu vou puxar os cristais de mana pra cá, ó. Pimba! Ele vai carregar os 20 que precisa. Depois ele para. Travou. Sem problema. Vamos cortar aqui, ó. Tá? Porque a gente não precisa mais de mana aqui dentro. E agora eu só preciso começar a trazer pra cá a pedra polida e a placa de madeira reforçada. Mas eu parei de trazer as capas, né? Lembra que eu tinha que trazer capa pra cá? Por quê? Porque eu vou fazer outro trem pras capas. Então vamos lá. Eu vou colocar aqui que o sensor de inventário aqui não é mais livro, agora é só capa. Cadê a capa? Só capa vai ser o sensor de inventário daqui, né? Vamos lá. Trem. Eita. Trenzinho, ok. Você sempre sai vazado, né? Não tem problema, a gente pode movimentar ele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tá bom. Que é o equivalente a 600, né? 600 capas, tá? Eu vou pegar esse trem, vou colocar ele aqui, né? E vou filtrar aqui para somente capa. Vamos lá. Pronto, filtrei tudo aqui. Deixa eu só conferir aqui, tá tudo certo. Vou ver se tem algum que não tá com capa aqui. Ok, todos estão com capa. Então o que eu vou fazer? Primeiro eu vou pegar esse trem e vou trazer ele pra cá pra ele pegar a água. Peraí que eu pausei aqui agora. Play, né? Pegou a água. Agora eu vou pegar esse trem. Acho que eu peguei ele na curva, então eu não vou conseguir... Peraí, deixa eu pôr ele aqui. E aí eu pego ele de novo, tá vendo? Porque se você pega ele na curvinha, você não consegue movimentar ele. E aí eu vou colocar ele aqui agora pra ele abastecer... Quantas capas ele precisa, certo? Ele vai estar com um pouquinho de combustível, então é o suficiente para chegar até lá. Ó. Só deixar que ele está com capas o suficiente aqui dentro, tá? E vou colocar nesse sensor aqui... Cadê? Nesse sensor aqui, que além de livros, eu vou segurar o shift e vou colocar que ele também vira com capas, tá? Então, se tiver livro e tiver capa, ele vai virar, tá? Então, continuando aqui o processo, ele vai vir por aqui... Vai subir aqui, né? Ele não vai pegar mais mana, não precisa mais. Ele vai carregar aqui com carvão e vai continuar o processo. Quando ele chegar aqui, ele vai identificar de novo, tá? Então, aqui, mesma coisa. Precisamos de capas. Olha aí que beleza. Já deve estar vindo já, né? Cadê? Ó, fez a curva, identificou que tem capa. Vai continuar o processo aqui. A gente sabe que esse combustível é o suficiente. Ó, vai passar por aqui, nem para, vai diretão. Tá? Nem precisa pegar mana, a mana já tá indo direto pra lá. Aqui ele vai identificar, ó, pimba, desceu, certo? Fica só o livro ali, tá? Mas é porque o livro foi o primeiro item que eu filtrei. E aí ele entrega ali e volta de novo pra todo o processo. Aqui ele pega mais um pouquinho de água, né? E volta de novo pra todo o processo. Então já tá tudo filtrado, já tá tudo ok. Lembra que eu falei no episódio passado, você pode filtrar por trem? Eu acho que é até melhor filtrar por trem, tá? Acho que é até melhor. Com isso eu sempre vou ter capas dentro do livro, do trilho, né? E vamos lá, o que, que eu preciso agora? Eu preciso começar a produzir também o quê? Livros mágicos. Eu tenho uma receita de livro mágico ali em cima, mas eu acho que eu não preciso. Eu acho que eu não preciso, porque com o encantador eu só preciso dos livros, tá? E como eu tô produzindo muito livro, essa receita, se eu não me engano, ela tá aqui, ela tá aqui, ó. Essa receita aqui de picareta por livro mágico não é tão boa, tá? Por quê? Porque eu já tenho uma receita que tá me dando muito livro, tá? É só por isso, tá? Porque se eu não tivesse uma receita que tivesse me dando essa quantidade de livro, com certeza eu faria uma produção de picareta separado aqui. Mas nada impede que depois eu faça esse livro mágico direto, tá? Eu só não vou fazer porque eu tô entregando o livro aqui do lado, ó. É só por isso, tá? Então eu vou pegar aqui, vou colocar aqui uma ruazinha aqui, uma caravana aqui...
E aí essa caravana, ela vai pegar livros daqui e vai entregar aqui, certo? Tem bastante livro, ó. Perfeito, tem o suficiente para todo mundo. Vamos colocar aqui mais uma ruazinha. Dá para ter colocado isso aqui um bloco para lá. Não sei porque que eu pus dois de distância, mas tudo bem, não tem problema. Tá? E agora falta o quê? A pedra polida e a placa reforçada. Placa reforçada tem aqui, ó. Tá, mano, já tá no esquema, ó. Nem precisa fazer muito esforço. Eu venho até aqui, ó. Coloco, meto uma carrocinha, caravana. Toda hora eu falo carroça, mas é caravana. Pego a placa reforçada e entrego aqui, ó. Ok? Vamos aumentar aqui o nível para produzir o máximo possível. Certo? E agora falta a famigerada pedra polida, né? A gente pode utilizar os trilhos. Os trilhos estão aí. A gente pode continuar fazendo todo esse esquema aí para a realização desse projeto aqui, né? Mas esse cara aqui, eu não preciso mais dele. Esse cara aqui não faz mais sentido. Faz tempo já que eu não preciso mais daquele cara ali. Vou tirar toda essa área aqui. Tira essa área aqui. Ó, já tá começando a livrar espaço, hein? Aí. Vamos limpar essas árvores aqui. Deixa eu aumentar essa área. Show. Show de bola, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou colocar uma estação de trem aqui, ao lado dessa, né? Essa estação de trem, ela vai ter um descarregador, que ele vai descarregar pedra polida. Ovo não, Marcelo. Parece, mas não é isso, não. Aqui, ó. Pedra polida. E agora vamos atrás da receita de pedra polida, que eu não lembro onde que era. Deixa eu ver se eu encontro aqui. Deixa eu até colocar a caravaninha aqui, ó. Porque essa caravana aqui, ela vai pegar tudo que tiver aqui, que vai ser pedra polida, e vai entregar aqui. Eita, o trem veio que veio, hein? Veio brabo. Ó, fez mais uma descarga de capas, né? Ó, sobrou capa pra caramba. Então, continua tudo normal, tá tudo certo. E agora eu tenho que trazer pedra polida pra cá. Vamos ver se eu encontro. Acho que era no morro. Acho que é aqui no morro. Acho que é essa aqui do morro aqui, ó. Beleza, pedra polida, tá ali, ó. Uma pomada pra três pedra polida. A gente tá produzindo pomada lá embaixo, mas a pomada ela não é tão difícil de fabricar. Porque ela usa óleo de peixe na composição dela e quatro ervas ela utiliza. Então, como a gente não pode mexer a área do comércio, tá? A gente não pode mexer no terreno onde o comércio tá. É interessante você alisar onde ele tá. Então, vou alisar aqui, ó, essa área aqui, tá? Onde tá os trilhos também não dá para mexer. Então, vou alisar essa área mais ou menos aqui, ó. E aqui eu vou fazer uma plantação de erva. Uma plantaçãozinha aqui. Vou colocar aqui no cantinho, porque aí eu pego o mínimo possível ali da cana-de-açúcar ali, ó. Que é um terreno que já tá pra cana-de-açúcar, então eu tenho que perder toda a. Esqueci o nome. Deixa eu só colocar aqui as ervas para já ir crescendo já. Três aqui, erva, erva, erva aqui e erva aqui. Caramba, não esqueci de tirar isso aqui. Aí, tira aqui. Agricultura, mais duas ervas aqui. Beleza, com isso eu vou precisar do quê? Eu vou precisar da fábrica de remédio. Como é que é o nome do negócio? Cabana de medicina. Tá, essa cabana de medicina. Caramba, eu podia ter colocado aqui, né? Mas não tem problema eu tirar esses daqui, não, viu? Esses três aqui, ó. B. Cabana de medicina. Ela vai vir aqui. Certo? Da cabana daqui eu já vou trazer a erva direto, com 3 de altura. Chegou a pegar açúcar ainda, né? Filha da mãe. Não tem problema não, é só limpar. Vamos trocar aqui de açúcar pra erva. Perfeito. Vamos colocar o terreno de cultivo, tá? O terreno de cultivo, ele é muito mais importante do que a água e o. Do que a água e o fertilizante, tá? O terreno de cultivo, ele dá mais 100% de colheita. O terreno de cultivo. A água e o fertilizante, cada um dá 50%. Então, o terreno de cultivo, ele é o equivalente à água e o outro ao mesmo tempo. Mas normalmente você não usa tudo que uma fazenda inteira consegue produzir, tá? Normalmente você não consegue usar. Deixa eu virar a câmera aqui para pôr ali embaixo. Aí, boa. Vamos limpar isso aqui. Jota. Perfeito. E vamos trocar isso aqui agora para erva. Erva. Certo? Então, coloca um monte de nego para trabalhar aqui. Dá o impulso nível 10 de moeda. Mano, o Coin Buster é para ser usado, cara. Falar para vocês. No começo do jogo é um pouco mais difícil, porque você tem uma receita baixa, né? Mas depois, meu amigo, que você engata, já era, vai embora. Então a gente vai precisar do quê? De pomada. E para fazer pomada precisa do óleo de peixe. Então, primeiramente, o óleo de peixe, tá? E depois a pomada. Ok? Só que eu não vou produzir o óleo de peixe aqui. Eu vou trazer o óleo de peixe de outro lugar, porque eu já vi aqui embaixo, aqui, ó. Olha a quantidade de peixe que tem aqui, ó. Tem muito peixe disponível aqui. Então o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma cabana aqui. Deixa eu ver.
Ah, detalhe, tá? Uma dica importante aí para vocês. Você pode construir as construções em qualquer encosta, tá? Em qualquer encosta você pode fazer uma construção. Ué, Marcelo, como assim qualquer encosta? Quer ver? Vou mostrar para vocês. Vou colocar a cabana aqui, ó. Pimba, entenderam? Isso é qualquer encosta. E aqui, pela primeira vez no jogo, nós vamos utilizar o barco de carga, tá? Qual que é a diferença do barco de carga para o barco de pesca? Primeiramente, a capacidade, né? Primeiramente, a capacidade, né? O barco de pesca só consegue pescar 10, né? E o barco de carga, ele consegue colocar 100 itens dentro dele, ó, 80 itens dentro dele, e ele pode pegar qualquer item, o barco de carga. Então, se eu quiser, por exemplo, pegar essa maçã aqui, eu consigo pegar, tá? Com o barco de pesca, não. A gente só consegue pegar o peixe mesmo. Então, eu vou começar a pegar o peixe aqui e vou trazer pra... Opa! Pega o peixe aqui e traz pra cá, tá? Conforme o peixe for acabando, ele vai mudando o spot, tá? Ele vai mudando de lugar aqui até acabar todo o peixe. Então aqui a gente vai conseguir produzir muito peixe com só o recurso natural que teria. O óleo de peixe para produzir só vai peixe mesmo. Vamos acelerar isso aqui. Receita, óleo de peixe. Olha lá, produzindo já rapidão. Certo? Óleo de peixe é líquido, então a gente consegue simplesmente levar eles com um tubo de líquido. Tá lembrando, tá aqui, você só pode transportar. Ih, caramba, tem um. Deixa eu trocar de lugar esse. Pera aí. Vou trocar de lugar aqui esse tubo de fluido aqui, que ele tá me atrapalhando por onde ele tá passando aqui. Depois eu vou ensinar vocês como mudar isso aí. Mas por enquanto, o mais importante é que nós vamos começar a levar. Tá, esse aqui é o ponto de coleta. Tá, esse aqui. A gente vai levar o óleo de peixe pra cá. Certo? Ó, já vai até produzir já. Vamos colocar 10 candango aqui para puxar a erva. Sobe aqui a quantidade. Beleza. E agora, bom, como entra quatro ervas para produzir, eu vou colocar mais uma calha só para ter uma produção constante. Vou colocar mais uma calha aqui, ó, virada para cá com um agarrador. Aí, pronto. Certo? E aqui, pronto, já começamos a produzir pomada, né? Mas o difícil não era produzir a pomada, agora a gente tem que levar a bendita pedra polida para cá. Os trilhos a gente já tem pronto, né? Boa parte dos trilhos a gente já tem pronto. É só organizar direitinho. Vamos lá, primeiro vamos puxar aqui, começar a fazer a troca, né? Uma tubulação aqui, ela vai encaixar daqui para cá. Por que que não começou a produzir ainda? Temos pomada. Acho que é porque tem dois itens, né? Só filtrar aqui, ó, como saída. Por que que a pomada não quer sair? Ué, não tá selecionada a receita da pomada? Pera aí, a pomada não vai no trilho? Não vai no cano? Deixa eu só conferir aqui. Eu tô produzindo pomada aqui também. E eu não lembro se eu tô fazendo entrega de pomada. Remédio, óleo de peixe, antídoto. Realmente a pomada não é líquido, né? Olha aí, vacilei. Tá, não tem problema não. A gente vai de caravana. Põe a caravana aqui. Coloca ela aqui entre os dois, ó. Pega a pomada, entrega a pomada. Aí. Quer mais fácil que isso? Olha a quantidade de pedra polida. Tá, só pra vocês terem ideia da dificuldade de produzir essa porcaria aqui. Cada pedra polida, cada uma pedra polida, vai 10 pedra. Então é caro. É caro. Você gasta muita pedra e, tipo, nesse momento atual do jogo, a gente não tem essa quantidade de pedra para ficar produzindo pedra polida infinitamente. Mas com essa troca aqui, a gente resolveu esse problema. A gente tá produzindo pedra polida agora infinitamente. Então, o que que eu vou fazer agora? Vou tirar essa cana de açúcar daqui. Não vou puxar cana de açúcar aqui, mano. Aumenta essa área aqui. Tira, tira e tira. E eu vou colocar aqui uma estação de trem. Consigo colocar aqui, ó. Mas aqui, será que dá altura? Consigo pôr aqui, mas se eu colocar. É, dá pra pôr aqui, ó. Vamos ver se vai agarrar ali, ó. É só você colocar o carregador aqui, ó. E virar pra cá, tá vendo que ele fica azulzinho em volta? Então isso quer dizer que eu vou conseguir sim descarregar, ó. Tá? E aqui vamos fazer um caminhozinho de pedra. Acho que eu vou fazer dois, na verdade. E vou colocar duas caravanas. Mas acho que também duas caravanas é exagero. Acho que uma só é o suficiente. Então vai pegar a pedra polida e vai entregar aqui, né? De 36 em 36, pô, aí, ó. Aí. Perfeito. Agora a gente tem que definir aqui como é que essa pedra polida vai chegar lá, né? Eu tenho que entregar ela aqui, ó. Eu tenho que entregar ela aqui. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou descer com o trem direto por aqui.
Eu vou colocar uma verificação de trilho aqui. Então, peraí. É que se eu fizer isso aqui direto aqui agora, eu vou causar um problema para mim, que é o trem passar direto. Tá, peraí. Vamos puxar isso aqui. Isso aqui vai subir até essa altura aqui. Ele vai subir, tá bom? Depois a gente ajusta ali quanto precisa. E deixa eu tirar isso aqui que depois eu faço a automação, que aí o trem vira ali e não passa direto. Eu só quero finalizar essa parte aqui, ó. Então, esse trilho aqui, eu vou pegar ele daqui e ele vai encaixar aqui, ó. Só que antes disso, eu quero que ele venha até esse ponto aqui, para depois eu poder descer ele direto. Assim. Peraí que eu não tô conseguindo fazer ele sair por aqui já, ó. Aí, assim. Aí eu dou a curvinha para lá. Fazendo assim, não colocando de frente, eu evito que ele passe direto e não preciso fazer nenhuma automação. Tá? Eu só preciso automatizar esse pedaço aqui, ó. Né? Um sensor de inventário aqui, né? E um impulsor. Esse sensor de inventário aqui, ele vai buscar por pedra polida, né? Se tiver pedra polida, deixa passar direto. E o impulsor que vai ligar para lá. Não, na verdade, peraí, deixa ele passar aqui. A prioridade é direto. A prioridade é direto. Então, se eu não fizer nada, se eu tirar tudo, os trens vão passar direto aqui. Se eu não fizer nada. Então, eu tenho que colocar aqui. Eu acho que é mais fácil eu criar uma outra curva pro outro lado, viu? Porque eu teria que negar essa passagem aqui, ó, e não faz sentido, porque a prioridade já é da curva. A prioridade já é da curva. Então é mais fácil eu fazer isso aqui, eu acho, ó. Eu forçar a virar pra cá, ó. Oh, droga. Tá, mas não tem problema. E aí, esse cara aqui. Não tem problema, tá? Eu posso colocar em qualquer lugar, porque se não tiver, ele vai deixar fechado. Tá? E aí, impulsor, que vai virar pra cá. Certo? Então ele vai anexar aqui, estado do alvo. Perfeito. E agora, se não tiver pedra, ele desliga e passa direto. Se tiver pedra, ele vai fazer essa curvinha para cá. Vai entrar por aqui, vai passar por aqui, vai entregar pedra, vai subir de novo, vai passar por aqui. Mas seria interessante que ele já voltasse aqui, ó. Depois do carregamento, eu posso colocar aqui assim, ó. Fazer assim. Vou tirar esse carregador aqui. E aqui eu vou colocar outro sensor de inventário. Aqui. Se for pedra polida, mesma coisa. Se for pedra polida, traz com o impulsor para cá. Se não for, passa direto. Anexa aqui com o botão direito, definir. Perfeito. Ele vai vir por aqui. Aqui ele vai fazer a mesma coisa. Vai voltar por aqui. Eu consigo pegar combustível. Consigo pegar água aqui, mas não consigo pegar combustível. Então, por isso que eu tava falando para vocês que eu quero rushar a tecnologia nível 8, tá? Porque a gente tá desesperadamente agora correndo atrás desse cara aqui, ó. Ainda não tá liberado, mas ele tá aqui, ó. Que é o trilho mágico, tá? Com o trilho mágico, aí vocês vão ver o que é apelação. Com o trilho mágico, vira loucura os trens. Porque aí você não precisa de carregamento mais, não precisa mais de combustível, nem de água e nem de combustível, não precisa mais, tá? E o trem, ele fica com o dobro da velocidade em cima dos trilhos mágicos. Ele fica voando. Quando acontecer, vocês vão ver que legal que é, tá? Logo mais, logo mais. Então vamos só finalizar colocando o trem da pedra polida. E eu preciso dar para ele um carregamento de combustível, né? Onde é que eu posso pegar um combustível aqui? Aqui, ó. Aqui, ó. Celeiro. Celeiro não, silo. Coloco um silo aqui. Um carregador de combustível muito alto. Tá muito alto, filha da mãe. Não tem problema, tá? É só você tirar ele, tá? E subir ele um de altura. Pode ser com qualquer coisa. Aqui. E agora sim o silo. Aqui, carregador de combustível. Olha lá, agora ele ficou azulzinho, ó. Então ele vai carregar combustível. E a gente vai carregar esse combustível assim, certo? Então ele vai pegar água lá. E depois vai pegar combustível aqui, certo? Vamos pro trem. Pra finalizar isso aqui. Dá pausa. Dá um pause nele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. 12 dá 600, né? Por que que eu tô fazendo isso? Porque se eu descarregar completamente a pedra polida, que nem aqui, ó, aqui cabe 1.600 pedra polida. Se eu descarregar completamente a pedra polida, eu não vou ter pedra polida para ativar as automações, tá? Então por isso que eu vou fazer aqui o seguinte. Eu vou colocar aqui, ó, que é nada. Nada. Vou colocar nada aqui em quase todos, ó. Pronto, aqui dá 400 pedra polida, ó. 400 pedra polida aqui. Agora sim. Então vamos filtrar aqui as pedra polida. Pera aí.
soltar a pausa aqui, né? Não faz sentido deixar pausado. Pronto, tá filtrado. Vamos dar o play. Aqui é somente pedra polida, né? Saída, pra não ter erro. Já tá carregado. Parou aqui por quê? Por que parou? O que aconteceu aqui? Acabou a erva, ó. Tá nascendo já a próxima remessa já, ó. Então é por causa disso que parou. Vou colocar água aqui, pelo menos, né? Eu não consigo trazer fertilizante, mas a água tá fácil aqui, ó. Pronto. Aí, pô. Aí, melhorou. Deixa eu só colocar aqui que faltou um terreninho de cultivo. Perfeito, vamos dar play no trem. Ó, o outro trem tá parado aqui atrás, ó. Esperando movimentar. E eles vão se dividir depois. Dá o play. Carrega. Deixa eu tirar daqui que tá me atrapalhando aqui na posição que tá. Carregou. Tá lá, o último vagão ficou com pedra dentro, ó. Esse aqui passa diretão. Esse aqui identifica, pedra polida, faz a curva, pega o combustível. Esse aqui não identificou, passa direto, mesmo esquema. Subiu, fez o contorno, desceu, entregou o último vagão lá, ó. Isso que é importante, ó. Último vagão. Infelizmente, a gente não pode colocar aqui, determinar que não pode tirar o item, né? Porque se a gente pudesse dizer, ó, desse vagão aqui não sai mais item, seria perfeito, mas infelizmente não dá. Infelizmente, não dá para fazer isso. Carregou aqui. Isso fez com que eu entregasse pedra polida para cá. E agora, nós já começamos a fabricação. Vamos impulsionar aqui o máximo. Vamos impulsionar aqui também o nível máximo de trabalhadores. Tá? E vamos começar a fazer essas entregas aqui direto na onde? Faltou só o local de entrega, né? Que é o... como é que é o nome do edifício? Putz. Aqui, ó. Produtos especiais. É esse cara aqui, ó. Vou colocar aqui do ladinho mesmo. Copio a caravana. Essa caravana pega o cetro e entrega aqui. E aí a gente já começa a nossa produção de, enfim, moedas roxas. Estamos produzindo. A gente já podia estar produzindo moeda roxa antes? Poderia, tá? Aqui, ó, o bloco de mana, ele dá 2, tá? O tijolo de mana, ele dá 2 de moeda roxa. Mas eu acho que não vale a pena. Acho que não vale a pena, tá? É melhor vender os itens bons mesmo e ficar de boa. Tá? Porque eu acho que entregar os tijolos de mana não vale a pena. Deixa o tijolo de mana guardadinho lá pra você fazer as construções. Estamos encantando, tá? Se vocês olharem lá na visão de mana, lembra lá que eu comentei com vocês? Olha lá, o processo é esse aqui, ó. A gente gasta o cristal de mana, devolve um cristal de mana não utilizado, né? Esgotado. Devolve o cristal esgotado. Esse cristal esgotado, ele é recarregado aqui. Antigamente era muito lento, então você precisava, para iniciar, você precisava de pelo menos uns 9 carregadores para uma construção. Mas agora com o Coin Buster, já era. Pode esquecer, não precisa mais se preocupar com isso, tá? E aí a gente já tá entregando o cetro lá, a lanterna, né? Mas é um cetro isso aqui, na verdade, né? Perfeito? Agora eu já posso começar a usar moedas roxas, por exemplo, para dar um upgrade na minha base aqui, ó. Que ela vai pro nível 8, pimba, com 2k de moeda roxa. Eu consigo ir para o nível 9. E depois acho que com 10k de moeda roxa, finalmente vai para o nível 10, que é o nível máximo da base, tá? O nível máximo de pesquisa de tecnologia é nível 10. O nível máximo da base é nível 10 também. O nível máximo de população é 18. Se eu não me engano, é 18, tá? Não é fácil pegar nível 18 de população, tá? A base está bem avançada para você conseguir. Mas não é impossível. Olha lá, os trens, ó. Cada um fazendo o seu trabalho, ó. Tudo certinho. Pedra polida ali de boa, ó. Fazendo as entregas. Não precisa mais do que isso que tá aqui. O trem vai ficar toda hora dando a volta e repondo. Tá tudo perfeito. E no próximo episódio, a gente vai pra produção da poção da vida. E aí upa a tecnologia pro nível 8 e começa a ir atrás da parte elemental do jogo. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Já estamos encantando itens. Valeu, falou!